A Conferência Municipal de Saúde é realizada em Andradas a cada 2 anos. É nesse momento que a população deve levar seus questionamentos à administração, apontando as necessidades da área de saúde. As prioridades são acolhidas pelo Conselho Municipal e levadas para outras conferências nas esferas estadual e federal. Nós temos hoje a nossa conferência municipal, ela está se dividindo em duas, digamos, conferências menores. No primeiro momento, na primeira etapa, parte da manhã, nós teremos uma conferência da saúde da mulher, que vai discutir justamente questões, a política, né, de melhoria no atendimento à saúde da mulher. E após o almoço, nós teremos a segunda conferência, será a conferência de vigilância em saúde, justamente nessa área, tratando os aspectos, né, de vigilância, de melhorias na área de saúde, no contexto também municipal, nacional e estadual. Olha, a Conferência de Saúde é sempre um momento muito importante, né, para a gente avaliar o serviço, né, um momento de diálogo com a população, que eles vão trazer para a gente as propostas, as necessidades, e essas demandas vão sugerir para a gente as prioridades das ações, né? A gente vai procurar desenvolver as ações dentro do que for hoje levantado nas propostas. E assim, a importância também, né, para a gente estar sempre levando em conta a saúde da mulher, né, a preocupação com a saúde da mulher, da vigilância em saúde, né, na condição de prevenção mesmo da saúde, das endemias e, enfim, de toda possibilidade de prevenção da saúde. Pela manhã, a enfermeira Marli Gabriel de Melo Almeida, que é especialista em saúde coletiva e saúde da família, falou sobre a saúde das mulheres, desafios para integralidade com equidade. Agora vai ter a segunda Conferência Nacional de Saúde da Mulher, e por isso que está acontecendo as conferências municipais, né? Para poder levantar os problemas de saúde que vão fazer parte dessa política nacional. Então, esse é um momento muito importante para Andradas, para a população, para os profissionais de saúde e principalmente para a população feminina, né? Um movimento onde a população pode estar aí colocando seus ensejos, né? Que a gente que é o profissional de saúde, muitas vezes a gente acha que tá atendendo da forma adequada, mas não é o que as mulheres estão precisando, tá? Então nós vamos abordar sobre tudo isso um pouquinho hoje. Foram destaque também as propostas para o Plano Plurianual de Saúde, como aumento de abrangência das equipes de saúde da família, aquisição de veículos para o transporte intermunicipal, ações de prevenção a doenças no campo, aos trabalhadores na indústria, implantação do centro de zoonoses, intensificação de programas de combate à violência e ações de combate e tratamento ao uso de drogas. Sim, a próxima etapa das conferências em Minas Gerais é a conferência estadual. Então, as prioridades definidas pela comunidade aqui participante da conferência, elas serão avaliadas, votadas aqui pelo plenário, e essas prioridades definidas serão encaminhadas para a etapa estadual no Conselho Estadual de Saúde. Conferência é um momento ímpar, é aqui que tem que trazer o problema. Às vezes a população costuma reclamar muito na mídia, hoje nós temos as redes sociais aí, que não é para isso, mas infelizmente as pessoas utilizam as redes sociais para reclamar. E esse é o momento, né? Porque o que é colocado aqui, as decisões que forem que saírem daqui hoje, as políticas públicas, elas têm assim uma... tem poder, né, de execução. Depois eles podem cobrar, mas foi falado na conferência e lá foi decidido. Por que não aconteceu? Aí sim, pode estar cobrando.